Tudo começa na mansão agreste. Eu ainda não acredito que era realmente verdade. Então, eu e o Félix viemos morar com você. Vai ser ótimo morar com vocês. Vocês podem ficar no quarto de visitas. Eu tenho novidades. Querida Emily, apesar de estar demorando mais do que eu esperava, meu plano está aos poucos tomando forma. Tive que fazer algo impensável. Ainda não consegui pegar os Miraculous, mas eles ainda não sabem minha verdadeira identidade. Acham que meu plano é limitado a acumatizar vilões. Ah, como estão enganados. Meu plano vai muito além do que eles podem imaginar. E eu vou destruí-los. Emily Agrest. Seu amado lutou tanto por você, se tornou outra pessoa para trazê-la de volta. E na última batalha, ele foi descoberto. Mas ele não desistiu de você. E mesmo na cadeia, colocou seu novo plano em prática. E dessa vez, eu garanto que ele receberá as joias. Antes da batalha final, ele contou a verdade a Lila. E disse onde colocaria as joias caso perdesse a luta. O plano de Gabriel é fazer com que a Lila se una a Félix e ambos os dois continuem o legado da joia. E capturar os Miraculous para Gabriel trazê-la novamente. Félix. Você não precisa aceitar. Isso me lembra o meu pai. Ele também morreu dessa forma. Thank you.
Bunnix, sabe o que está acontecendo? Tire o tempo e lembre de si. Tire o tempo e encontre-se. Tire o tempo e pergunte-se. É assim que vai se acabar. Mas não é, mas não é, mas não é, mas não é, mas não é. Tudo bem, tudo bem, tudo bem, tudo bem, tudo bem.